Mais uma... Olha lá, olha o Caco. O que é isso que olha o Caco. Que é isso daí, gente. Olha o Caco, nosso professor de é geometria aí. Vamos ó. Ver, vamos ver. olha aí, ó. Essa régua é boa, hein? Essa régua é não, boa, Olha é só, a, só de acrílico. a linha tá errada. Se voltar o lance, a linha tá errada. Eu fiz com a régua aqui na tela. Mas... A linha que eles traçaram tá numa diagonal em relação à área. Só ver isso. Tá errada. Tá no... e... o... Não, essa não tá é. O Gabigol tá na mesma linha da bola. De, de, de como é que foi isso daí? É só colocar olha, isso. Olha o professor Caco aí. Não, mas com a régua, só colocar. A linha da área está reta. Ah. E a linha do Gabigol está torta. Foi mal traçada a linha. É um detalhe. Isso comprova que é um detalhe. Um detalhe muito pequeno. Foi mal traçada a linha. É uma que polêmica Deus. grande. Não, essa...